que pingava sangue. Sargento Mato? Sim. Sou o inspetor Holloway. Ah, boa tarde, senhor. É muito raro vermos por aqui um agente da Scotland Yard. Realmente? Eu vim para investigar o desaparecimento do tal ator de filmes de terror. O senhor aceitaria um pouco de chá? Não foi para tomar chá que vim aqui. Não pode ter sido um golpe de publicidade? Também já pensamos nisso. Filmes de terror. Esses filmes não fazem muito meu gênero. Seus relatórios não estão muito claros. Há certas coisas que esqueci de citar em meus relatórios. Sobre Paul Anderson? Não, senhor. Sobre a casa. Não é a primeira vez que coisas estranhas acontecem naquela casa. Outros desaparecimentos? Oh, não se trata de desaparecimentos. Do que, então? Tenho os relatórios arquivados. O senhor mesmo pode ver. Isto aconteceu há cerca de 2 anos. A casa foi alugada para um casal durante algum tempo. Ele era escritor e ela atriz de teatro. O nome do casal era Elliot. Charles e Alice Elliot. Bom dia, senhor. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Espero que tenham feito Obrigado. Boa viagem. Bem, podemos entrar? Sim, claro. Quem foi o último inquilino? A rainha Vitória? Não, a casa ficou desocupada há algum tempo. Talvez a senhora queira ver a cozinha. Só espero que ela tenha torneiras. Tem, sim. Não digo que seja uma cozinha moderna, mas verá que é bem confortável.
casa da morte. A casa é bastante antiga, senhora Elliot. Mas tem muita personalidade, não acha? Só que não combina com a minha, senhora Stocker. Esta coleção é fantástica. Assim que entrei, achei que estava na minha própria casa. Ela é perfeita. Não fala sério. Sério, ela é ideal para mim. Oh, querido. Olha, eu prometo que voltaremos a Londres assim que eu terminar o livro. Eu tenho só 4 semanas para acabá-lo, você sabe. Então quer realmente alugá-la? Uhum. Sim, eu acho que posso aguentar 1 ou 2 meses. Ótimo. Sei que meu trabalho vai render aqui. Posso perguntar o que o senhor faz? Meu marido é escritor, senhor Stocker. Que gênero de literatura escreve? Histórias de terror. Ele é especialista em crimes. Crime Sem Perdão foi seu último livro. Olá, querida. Voltou cedo? Já passa das 8. É, aqui está. Foi um dia proveitoso. Estou vendo. Eu posso ler? Não. Eu prefiro lhe mostrar. Me mostrar? Sim. Um desenho, às vezes, fala muito mais que 1000 palavras. Esse é Dominique. O vilão da minha história. Ele é um estrangulador que fugiu de um hospital psiquiátrico de uma prisão. Ele sai à noite pela cidade em busca de suas vítimas, rindo selvagemmente depois de matá-las. Eu gostaria de ter a sua imaginação. Olhando através da vidraça, eu vi o rosto dele esta manhã, assim que você saiu. Você ouviu? Com os olhos da minha mente. Daqui para frente, Dominique é meu sócio no crime. Vai me ajudar a faturar. Um brinde, Dominique. Querido, viu as chaves do carro? Hã? Ah, sim, aqui, ó. Como está indo? Muito bem. Cheguei ao 3º capítulo. Ótimo. Coloquei toda a minha alma nesse estrangulador. Dominique. Eu estou fascinado por ele. É como se fosse um filho. Sei o que ele sente. Eu vejo como se fosse real. Como se fosse palpável.
querido. O que houve? Eu pensei que fosse outra pessoa. Quem mais poderia ser? A não ser eu. Vamos ver, eu estou exausta. Eu vou fazer um café. Você vai querer? Querido, o que há com você? É Dominique. Eu o vi. Com os olhos da mente? Não, não. Eu o vi. Ontem à noite, um pouco antes de você chegar no teatro. E acabo de vê-lo agora. Mas ele é apenas um personagem? Como eu poderia tê-lo visto? Mas eu o vi. Querido, está trabalhando demais ultimamente. Está se deixando levar pela sua imaginação. Por que não tira um dia de folga e vai para Londres comigo? Não. Londres só quando eu terminar meu livro. Dominique, está aí dentro. Oh, Charles. Não, não entre. Veja, lá está ele, sentado na poltrona. Você não está vendo? Ele foi para lá. Você não ouviu isso? Ele riu. Oh, querido, por favor.
fique assim. Ah, eu estava distraído. Querido, você devia procurar um médico. Agora, no momento, eu não posso. Quando eu acabar o dia... Não, agora. Até quando pretende continuar desse jeito? Ah, está bem. E essa é a história, doutor. O que o senhor acha? Ei, o que pensa não importa. O que você pensa é que é importante. Bem, eu já disse ao senhor. Quer dizer que não compreende, hein? Não, eu não compreendo. Exato. A função do psiquiatra é ajudá-lo a compreender. E isso leva tempo. Gostaria que viesse regularmente. Ou quando achar necessário. Talvez queira marcar uma entrevista com a minha secretária. Então acho que pode me ajudar, doutor. Tentarei. Como está indo? Sem progresso. Está se formando uma tempestade. Uma tempestade. Andreas falou de uma tempestade dentro de mim. Considera, Dominique, as coisas que eu ouço como uma projeção da minha mente. Ele ainda falou em nossa última sessão que... quando o escritor cria um personagem, é como um ator representando o papel. Às vezes o papel se sobrepõe a ele. Chega de trabalho por hoje. Relaxa um pouco. Eu vou lhe preparar um drink bem gostoso. Melhor assim? Sim, obrigado, querida. Dominique, eu vi. Não foi Dominique. Foi você. Eu? Sim. Veio por trás de mim. E tentou me estrangular. Oh, meu Deus. Oh, querido. Temos que fazer alguma coisa. Eu vou telefonar ao Dr. Andrews para atender esta noite. Como eu lhe disse, Charles, a criação de um personagem é uma extensão de sua própria personalidade. Às vezes, a aparente normalidade tenta escondê-la de você mesmo.
Agora, procure relaxar-se. Feche os olhos. Preste atenção. O senhor se considera um homem bom e um homem decente. Ama sua esposa. Mas, ao mesmo tempo, tem hostilidade contra ela. No entanto, e talvez por essa hostilidade, o senhor criou um personagem que se expressa pelo senhor. Essa criatura é uma criação da sua imaginação. Ela não é real. Como já disse antes, o senhor é como um ator que se deixa levar pelo papel. Você vive esse personagem dia após dia. Visualiza sua aparência. Fica ligado a seus atos, seus pensamentos e assim por diante. Chega até a acreditar que ele realmente existe. Mas não existe. Eu tenho escrito sobre assassinos, sim. Mas nunca pensei em me tornar um. Nunca imaginei agir como estou agindo agora. Nem mesmo em meu subconsciente. Como é que foi? Está tudo resolvido. Querida, eu sabia que o plano daria certo. Agora podemos ir embora. Acho que não representei muito bem. Olha, não precisa se preocupar com isso. Esteve bem como sempre. Era o próprio personagem do livro de Charles. Mas não me senti como um ator, como nas peças que atuei. Alô? Posso falar com a senhora Elliot? Sim, é ela. Aqui fala o inspetor Chaplin, da Scotland Yard. Senhora, acabam de encontrar o corpo do Dr. Andrews em seu consultório. E ao lado dele estava seu marido. Morto também. Os dois foram assassinados. Alô, senhora Elliot. Alô? Alô? A polícia encontrou o corpo do Dr. Andrews. Mas Charles havia sido estrangulado também. Eles têm razão. Os dois estão bem mortos. Primeiro Andrews e depois Charles. Mas... Foi muito fácil. Bem mais fácil do que posso imaginar. Mas isso não estava nos planos. O plano era provar a insanidade de Charles. Foi melhor assim. Muito melhor. Não vê que agora irão procurar o assassino? Podem descobrir que foi você, Richard. Richard? Eu não conheço ninguém chamado Richard. Meu nome é Dominique. Nós encontramos com o corpo dela a seus pés, rindo. Existe algo diabólico naquela casa. Na casa? Sim, algo estranho nela. Olhe, sargento, estou interessado em fatos, não em fantasias. Pois bem, senhor, considere isso.
Logo depois desse incidente, a casa foi alugada a um novo inquilino, um negociante aposentado vindo de Londres. O nome dele era Philip Grayson. É uma casa muito agradável. Sim, realmente. Para a pessoa certa. O senhor é aposentado, não é? Sou. Negociante? Sim. Ah, sim. Esposa? O que foi que disse? É casado? Não, eu nunca me casei. Oh, desculpe-me, eu não quis ser indiscreto. Só estou achando estranho o senhor querer viver sozinho nesta casa. Estou acostumado a viver sozinho. Na verdade, foi por isso que escolhi esta casa. Aqui posso fazer o que sempre tive vontade. Jardinagem, ler muito, ouvir música. Ah, não. Não vejo nada de estranho. Jaqueline, Museu dos Horrores.
Ela é linda, não é mesmo? A minha Salomé. Ah, sim. É, sim. Está muito bem feito. Parece que ela o faz se lembrar de alguém. Sabe, ela exerce um estranho efeito nas pessoas. Elas voltam várias vezes para admirá-la. Foi usado um modelo vivo? Pode-se dizer que sim. Quem foi o modelo? Minha esposa. Ela deve ser uma mulher muito bonita. Ela morreu. Assassinada. Como pode observar, as figuras da minha coleção são todas assassinos. Isso é o que mais atrai o público. Mas você disse que o modelo da sua Salomé foi uma vítima? Uma vítima, sim. Mas assassina também. Eu a encontrei um dia empunhando uma acha. E aos seus pés, o corpo do meu melhor amigo. Foi a justiça que a matou. Eu modelei em cera seu corpo e seu rosto. Quis conservar sua beleza. Para sempre. Todos ficam fascinados por ela, assim como o senhor. O senhor também vai voltar. O senhor sabe que voltará. Não. Não, eu acho que não. Obrigado, até logo. Meu caro Philip. Vili? Amigos? Ah, sim, sim, é claro. Não me convida a entrar? Oh, me desculpe, tenha bondade. Estou surpreso em vê-lo por aqui. Foi aqui que resolveu se esconder. Você é a última pessoa que eu esperava neste fim de mundo. Posso lhe oferecer um drink? Obrigado. Whisky? Ótimo. Eu estava viajando a negócios. Soube que morava por estes lados e resolvi fazer uma visita de surpresa. Na verdade, esqueci de lhe deixar o endereço. Janta comigo? Você pode passar a noite aqui. Eu tenho muitos quartos. Você fala como se estivesse com medo de ficar sozinho.
É coisa do passado. Para mim também. Ela nunca o amou, Felipe. Nem a mim. Fomos brinquedos em suas mãos. É, já faz muito tempo. Ela está morta. O que você faz para preencher o tempo por aqui? Muita coisa que fazer. Eu leio, ouço música, cuido do jardim. Acho que é uma boa higiene mental. Não concorda? Estava pensando em dar um pulo até a vila para conhecê-la. Por que não vem comigo? Bem, eu estava pensando... Por que não? Sempre gostou de antiguidades, né? Talvez encontre alguma coisa que lhe interesse. É. Que tal essa lenda fazendo amor com o cisne? Não saberia o que fazer com isso, se ao menos ela fosse real. E depois as coisas por aqui estão bem mais caras que em Londres. Ora, nem tanto, Neville. Oh, meu Deus. Não sabia desse museu de cera por aqui. É. Vamos dar uma olhada. Ah, não. Seria um desperdício num dia tão bonito. Eu não entro no museu desde que era criança. Vamos lá. Vamos embora, Neville. Espere, o que é ali? Neville. Cheira a mofo isso aqui. Vamos embora. Ela é linda. Parece até que tem vida. É maravilhosa. Adeus, Felipe. Muito obrigado pela sua hospitalidade. Venha sempre, será um prazer. Gostaria que ficasse mais um pouco. Não, eu preciso ir. Estou atrasado. Não quer mesmo aproveitar uma carona até a vila? Não, obrigado. Eu tenho muita coisa a fazer. Qualquer dia eu volto. Adeus. Boa sorte. Cuide-se bem. Obrigado por tudo. Até logo. Eu mesmo me servi. Neville, eu o vi naquele museu. Eu sei. Voltei para me desculpar. Não sei por que voltei lá. Eu sei. Foi pelo rosto da Salomé, não foi? É. É incrível. A semelhança com ela. Sentiu que era ela que estava lá? Sim. Foi exatamente o que eu senti. Por isso tentei persuadi-la a não entrar naquele museu.
existe algo de diabólico naquele lugar. Sim, existe sim. Prometa que não porá mais os pés lá nunca. Não. Bem. Por que não fica aqui esta noite? Eu já abusei demais da hospitalidade. Oh, Philip, desculpe esse pobre idiota. Cuide-se bem, ouviu? Tenha cuidado na estrada. Eu sempre tenho. Adeus. Boa sorte. Alô? Alô, Philip. Aqui é o Neville. Olá, Neville. O que houve? Ainda estou aqui na vila. Estou hospedado no hotel. Está nervoso? Estou muito preocupado, Philip. Não consigo sair daqui. Preciso voltar àquele lugar. Não, não. Não vá para lá. Fique aí onde está. Eu já vou para aí. Disse que minha mulher foi guilhotinada por matar meu melhor amigo. Bem, fui eu quem o matou. E fiz com que ela fosse encontrada ao lado dele. Já pode adivinhar por quê. As autoridades permitiram que eu ficasse com o corpo. E eu a embalsamei para que sua beleza continuasse a ser minha para sempre. Mas ela parece fascinar os homens. Mesmo depois de sua morte. Todos voltam atraídos por ela, como seu amigo. E você? Mas você nunca a terá. Nenhum de vocês. E Anderson foi o próximo inquilino? Não, houve outro inquilino antes dele. E uma nova desgraça? De um outro tipo. Não como as outras. Não exatamente como as outras. É aquela casa. Há alguma coisa com ela. O quê? Eu não sei, senhor. Entendi. Bem, eu gostaria de ter uma conversinha com o homem encarregado do aluguel daquela casa. Como é o nome? Stocker?
Eu lhes dou as boas-vindas. Boas-vindas onde? A casa. Fale sobre ela. Não desvendei seu mistério ainda. Mas que mistério? Como é a casa em que o senhor mora, inspetor? Ah, clara, cheia de sol. Confortável. Mas será que ela tem a sua própria personalidade? O que quer dizer? Nada de importante. Vamos direto aos fatos. Estou aqui investigando um desaparecimento. Gostaria de saber quem ocupou a casa antes de Paul Anderson alugá-la. O inquilino anterior a ele foi um senhor chamado Reed. John Reed. Um cavalheiro. Não levei nem um minuto para perceber que era um homem perigoso. Perigoso? Assim mesmo. Jane. Venha cá. Bem, Sr. Reed, como o senhor pode ver, eu não exagerei. O senhor e sua filha não terão dificuldades em se adaptar a ela. Não, eu creio que não. Eu posso ver o resto da casa? Sim, é claro. Ali fica a biblioteca. Garanto que irá gostar dela. Muito iluminada. Como sala de estudo, será o ideal para sua filha. Servirá também como sala de brinquedos. Sim. Jane. Está um pouco frio aqui, não? Eu dou um jeito nisso. Será uma bela sala de estudos, não é? Sim. O que houve com ela, senhor? Foi o fogo. Ela tem pavor ao fogo. Entendo. Ah, aqui estão os papéis para o contrato de venda. Só falta a sua assinatura. Ótimo. Há mais um favor que eu gostaria que você me fizesse, Mark. Sim? O meu trabalho me prende fora de casa boa parte do tempo. Preciso de alguém para cuidar da minha filha. De preferência, uma professora que também possa educá-la. Por que não a põe no colégio interno? Conhece minha opinião a esse respeito? Sim, conheço. Muito bem, assine aí embaixo. Talvez ainda queira mudar de ideia. Não. Só acho que foi precipitado. Sr. Reed? Sim. Anne Snowden. Entre. Eu a espero desde o meio-dia. Ah, desculpe-me, mas eu fiz a maior confusão com as estradas. Ainda bem que eu o encontrei em casa. Sim. Por favor, sente-se. Bom, senhorita Snowden... Senhora Snowden, eu sou viúva. Quando a senhora me telefonou ontem, disse que havia sido professora. Antes do meu casamento. Ainda acha que seria capaz de cuidar da educação de uma criança? Nas minhas aulas eu cuidava de quase 40 crianças. Mas nenhuma era como Jane, senhora Snowden. Por que eu não quero que sua filha vá à escola, senhor Reed? É uma criança problema? Eu sugiro que veja por si mesma. Está na biblioteca. Por favor. Olá, Jane. Sou a senhora Snowden. Posso me sentar aqui?
Sabe, precisamos nos conhecer. Porque vamos passar muito tempo juntas. Sou professora Jane. Seu pai me pediu que viesse para ajudá-la nos estudos. Bem, creio que não teremos problemas em encontrar livros para estudar. Só que teremos que escolher muito bem. Que bela sala esta. Eu que arrumei. Está tão frio aqui, não está sentindo? Filha, vamos conversar perto da lareira. Não! Jane. Olhe para mim, Jane. Assim é melhor. Os amigos devem sempre te olhar nos olhos, você não acha? Creio que temos uns problemas para resolver. Se você me disser o que é que está errado, talvez eu possa ajudá-la. É o foco? Ele está sempre aceso. Mas é claro, senão ficaria muito frio aqui. Jane, vou lhe fazer uma pergunta, mas você não precisa responder se não tiver vontade. Está bem? Tá. É a respeito do fogo. Já se queimou alguma vez? Aconteceu isso a alguém que você conhecia e amava? Ainda bem. O fogo não pode nos fazer mal se formos cuidadosos. Realmente não temos razão para ter medo dele. Sabe, às vezes eu me pergunto o que faríamos sem o fogo. Você já pensou o quanto ele é útil? Ele nos aquece, cozinha a nossa comida e nos dá sua luz. Ele é mesmo muito bonito. Eu gosto de ver as labaredas dançando, você não? Às vezes é tão bonito ver as chamas mudarem de cor. Veja. Que cores lindas. Faíscas. Eu nunca me canso de olhá-lo. Não é bom? Uhum. Parece que sua filha tem certos problemas. Isso quer dizer que não pretende aceitar o encargo? Pelo contrário, Sr. Reed. Resolvi ficar. Sabe, Jane, eu já lhe expliquei tudo sobre o fogo. E agora eu quero lhe explicar uma porção de coisas sobre as árvores, sobre o rio. Eu quero que você aprenda tudo, sabe? Como ele disse, as águas dos rios estão sempre correndo em direção ao oceano, está vendo? Talvez um dia a gente possa ir de barco no rio. Quem sabe ir com ele até o oceano, o que acha? Bem, vamos para dentro, está ficando tarde. Vamos tomar um chá? Oh, eu estou com tanto frio e fome, disse a cigarra. E achou que se procurasse a formiguinha, ela iria sentir muita pena dela. Oh, eu estou tão esfaimada. Tão esfaimada, comadre. Será que poderia me arrumar um prato de comida? Mal ela havia falado, a formiguinha trabalhadora perguntou: onde está sua viola, comadre? Não era a senhora que vivia cantando enquanto eu morria de trabalhar? Pois agora dance. Ah, está ficando tarde. Eu acho que o dia de hoje foi muito proveitoso, você não acha? Eu gosto da formiguinha e da cigarra. É mesmo? Você está lendo muito bem. Foi o meu pai que me ensinou. Ele disse que me perdoaria uma coisa se eu aprendesse sozinha. Por que ele quer que estude sozinha, Jane? Você nunca teve amigas para brincar? Meu pai não gosta que eu brinque com outras crianças. Então deve ter muitos brinquedos. Meu pai não gosta que eu tenha brinquedos também. Bem, temos que fazer alguma coisa a respeito. Para onde você vai? Vou preparar um lanche, não quer ajudar? Eu preferia ficar aqui agora. Fazendo o quê? Olhando o fogo.
Agora não tenho mais medo dele. Outro dia você disse que conseguia ver figuras no fogo. Posso ver coisas nele também. E o que é que você vê? Bonecas bonitas. Ah, às vezes consigo ver minha mãe. A mãe dela? Ridículo. A mãe morreu assim que Jane nasceu. Como iria poder se lembrar dela? Ela pode ter visto fotografias de sua esposa? Não tenho fotografias dela, senhora Snowden. Não acho necessário. Jane é o suficiente para que eu me lembre da mãe. Sua semelhança com ela é incrível e a cada dia ela fica ainda mais parecida. Sua senhora deve ter sido uma mulher muito bonita. Era. E era tão solitária quanto Jane? Senhora Snowden! Esse é o problema de sua filha. Solidão. Deixe-me levá-la a um parque infantil. Olhe, eu posso levá-la... Isso está fora de questão. O contato com outras crianças lhe faria bem. Não ainda. Por favor, eu tenho meus motivos. Gostaria de conhecê-los. Eu direi, quando achar conveniente. Por enquanto, só lhe peço que tenha paciência. Está bem. Mas com uma condição. Qual? Quero comprar brinquedos para Jane. Como está, Jane? Olá. Já comeu alguma coisa? Sim, já. Pensei que fosse encontrar seu pai em casa quando chegasse. Ele está na cidade. Ah, ótimo. Você vai ver só os brinquedos que eu comprei para você. Brinquedos? Aham, foi para isso que eu saí. Quebra-cabeças, um jogo de armar. Isso aqui também, olha. E isto? Eu acho que você vai adorar. Ela é muito bonita. Então vamos. Pegue-a. Como vai chamá-la? Dê-me isso. De onde surgiu? O senhor disse que eu podia comprar os brinquedos. Educação não são brinquedos, senhora Snowden. Não isto. Mas que crueldade o senhor fez. Mas necessária. Por que a trata desse jeito? É porque a culpa pelo que aconteceu à sua esposa? Não. Fiquei feliz quando ela morreu. Feliz? Sim, feliz. Porque eu já sabia o que ela realmente era.
Agora eu vou apontar algumas árvores e você vai me dar o nome delas. Aquela ali. Pinho selvagem. Ah, bem, ótimo. E aquela ali, qual é? Carvalho, carvalho. Carvalho. É, carvalho, carvalho dourado. Isso mesmo. E essa aqui? Um plátano. Muito bem. Você aprende depressa. E é muito inteligente. E agora essa aqui com as folhas de um verde bem escuro. Que árvore é? Esse é um louro sagrado. Exato. Sabia de uma coisa, senhora Snowden? Antigamente usavam a madeira dela para queimar as feiticeiras. Como sabe disso, Jane? Eu li isso num livro. O almoço está pronto. O que estava fazendo? Nada. Feitiçaria. Jane está na cama? Sim, estava cansada. Estava dormindo quando desci. Ótimo. Quer me falar sobre alguma coisa? Sim, eu quero sim. Sente-se, por favor. Obrigada. Sr. Reed, o senhor resolveu isolar sua filha numa casa de campo. Impede que ela tenha contatos com o mundo exterior. Não permite nem mesmo que ela tenha contato com outras crianças. Jane está neurótica. Mas nem a metade do que o pai dela está. É preciso, senhora Snowden. É mesmo? Era preciso jogar a boneca no fogo? Acabou a energia. Vou buscar umas velas. Não estão lá. Elas sumiram. Tem certeza que estavam lá? Absoluta. O que foi? Tem só quatro velas aqui. Só há quatro velas aqui. Onde estão as outras? O que fez com elas? Onde estão elas? Já estou indo. Alô? Sim. Ótimo. Eu preciso assinar? Certo. Está bem, então. Esta tarde? A que horas? 3. Fique tranquilo. Sim, eu irei até aí. Ótimo.
Talvez eu me atrase um pouco. As estradas devem estar ruins por causa da chuva. Mas eu vou fazer tudo para chegar na hora marcada, está bem? Até logo. Agora, por favor, assine aqui na linha pontilhada. Foi. Isso é horrível. O que foi? Meu braço. Jane? Bem, querida, está um belo dia para um passeio. Tá bem. Vamos lá. Já passou. Tem certeza? Deve ter sido cãibra. É. Já estou bem, obrigado. Sinto muito. Poderia vir imediatamente. É da casa do Sr. Reed. Sim, eu acho que sim. Diz que tem dores. Ah, muito obrigada. Estaremos à sua espera. Nada de errado com o coração. Sem febre, pulso e pressão normais. Foram pontadas de dor que sentiu? Sim, no peito. Não se esqueça de passar pelo meu consultório amanhã, para um exame mais detalhado. Mas eu acho que foi um simples caso de indigestão. Bem, espero amanhã. Boa noite. Boa noite, doutor. Obrigada, doutor. Boa noite. Boa noite. Está com uma aparência bem melhor. Eu me sinto melhor. Então, boa noite. Anne, eu sei que não entendeu por que eu trato Jane dessa maneira. Eu não pretendia lhe dizer, mas agora é preciso. É porque eu tenho medo dela. Do mesmo jeito que eu temia a mãe dela antes. Medo de uma criança? Ela não é apenas uma criança. É diabólica. Aquelas velas que estive procurando, ela fez um boneco com a cera delas. Bruxaria. Precisa procurá-lo. Você tem que achar esse boneco. Depressa. Antes que seja tarde. Jane! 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 Me dê esse boneco. Vamos, Jane, me dê esse boneco. Me dê esse boneco. Eu prometo que lhe darei uma boneca igual àquela. Eu prometo. Dê-me esse boneco, Jane. Ele disse que não queria mais bonecas nessa casa. Que se encontrasse outra, atirava no fogo.
Venha cá, Jamie. Me entregue esse boneco. Me entregue esse boneco. Jamie! Jamie! Será que ainda não acredita na maldição que existe naquela casa? Eu não estou interessado em superstições, mas em fatos. E quanto ao seu próximo ocupante? Paul Anderson, o astro do cinema que desapareceu. Sim, o caso que investigo. Entenda aquela casa. E então entenderá o que aconteceu a ele. O que quer dizer? Ele morou naquela casa por pouco tempo. Tentei persuadi-lo a não alugá-la. Por quê? Achei que não seria feliz nela. Não com sua personalidade. Porém, não foi possível convencê-lo. Eu me lembro que estava lá para recebê-lo. Eu gosto dela. Está vendo? Eu lhe disse. Esta é a casa ideal para você. Sim. É bem, durante o tempo em que durar a filmagem. Não é nada do que eu imaginava, mas é melhor que qualquer casa do estúdio. Parece bem confortável. Antes que se decida. Eu já me decidi. Fico com ela. Oh. Nesse caso, acho que meu dever é prevenir, senhor. Sobre o quê? Da fama da casa. Aconteceram tragédias. Está querendo dizer que esta casa é assombrada? Não exatamente. É uma pena. Eu gostaria que fosse. Como ator de filmes de terror, eu me tornei um especialista nesse assunto. Fantasmas, bruxas, vampiros, lobisomens, monstros. Portanto, aqui nesta casa irei me sentir em meu próprio ambiente, senhor Stoker. Stoker? É verdade. Este é o sexto filme que o Sr. Anderson e eu fazemos juntos. E temos certeza que será outro sucesso de bilheteria. Sabe de uma coisa, Paul? Às vezes chego a pensar que você deve ter feito um pacto com o diabo. É. Tem razão. Um pacto. O senhor aprova, senhor Anderson? Sim. Sim, senhor Petridge, eu aprovo isto. Mas quanto àquilo... As cenas que serão rodadas hoje. Qualquer semelhança entre este modelo e aquele cenário é mera coincidência. Oh, fale com ele. Poderia dizer exatamente o que deseja? Oh, eu queria me desculpar. Está tudo bem com você? Não. Está tudo errado comigo. O seu diretor de cena insiste que eu represente nesse cenário ridículo. O que há de errado? Diga-me, senhor Talmadge. Depois que deixou os confinamentos do estúdio de televisão, quantos filmes o senhor já fez? Na verdade, este é o segundo. Mas o seu primeiro colorido. Deixa que eu lhe diga, senhor Talmadge. Já atuei em centenas deles. Centenas. Oh, Deus. O maquiador daqui deve ter feito especialização na Nova Guiné. Olhe para o cenário. Veja. Veja. Veja só, tão primário, tão ridículo. Padrão. Por favor, Sr. Anderson, nós acabamos de pintá-lo. Sabe qual é o problema da Imperial Filmes?
falta de produção. Já fiz clássicos do gênero, os melhores. Posso citar O Fantasma da Ópera, Drácula. E outros que eu não me lembro agora. Como posso aceitar esse cenário ridículo? Mas eu tenho certeza que irá gostar do seu traje de vampiro. Ritra, por favor, quer trazer a capa do senhor Anderson? Sim, senhor. Com licença. E quem emprestaram esse lixo? Do Batman, por acaso? Ah, para mim ela parece perfeita. Pode ser perfeita para você, o que não é de admirar. A mim eu prefiro que seja comprada. Ou alugada. E onde vou consegui-la? No castelo de Drácula? Pode levar esse lixo, madame. Já sabe para quem deve usá-la. As cenas de amanhã exigem a capa, não temos tempo. Não faltava essa. Afinal, tenho que me preocupar com a minha imagem, não acham? Senhor Anderson. Bolas, esse diretor de arte devia estar trabalhando como projecionista. A maldição do vampiro. Kate. As cenas que serão rodadas, senhor. Escute, quem foi que deixou este cartão aqui no meu camarim? Sabe quem foi? Não sei, senhor. Pode ir. Theo von Hartmann, roupas teatrais e fantasias. Alô? Há alguém aqui? Ei, vendedor! Eu poderia lhe ser útil, senhor. O senhor é o dono? Eu sou von Hartmann. O senhor é uma celebridade? Como é que é? Desculpe. Mais ou menos. Eu já fiz o Vampiro Negro diversas vezes. Hã? Em meus filmes, quero dizer. Meu nome é Anderson. Paul Anderson. Paul. Astro de cinema. Ah, eu lamento, senhor. Eu não sou frequentador de cinema. Estou à procura de uma capa. Ah, uma capa? Uma capa preta, longa, para o meu novo filme. Como essas usadas pelos vampiros da Transilvânia. Ah, uma capa de vampiro? Espero encontrar algo realmente autêntico. É importante que seja. Nesse caso, senhor, eu acho que poderei ajudá-lo. Eu creio, senhor, que está bem próximo do que deseja. Experimente. Estranho, sinto arrepios. É que ela ficou muito tempo no porão e é muito frio lá embaixo. Oh, sim. Quanto pede por ela? Digamos... 30 shillings. Não, é demais. Por duas semanas apenas? Não, pague 30 shillings e ela é sua. Para sempre. Assim parece razoável. 20, 25, 30. Em breve estarei fechando este estabelecimento. Espero que dê o uso apropriado a esta capa. Meu claro senhor Hartmann... Em meus filmes não há nada que não seja apropriado. Quer levá-la nesta mala? Não, obrigado.
Eu a levarei no braço. O meu carro está aqui perto. Até logo, senhor, e obrigado. Eu agradeço. Finalmente poderei descansar em paz. Gente. Começamos em 2 minutos. Certo, obrigado. Já está tudo pronto, senhor. É, senhor. Obrigado. Eu levo sua capa, senhor. Ah, obrigado. Todos em seus lugares. Silêncio todos. Silêncio. Nas posições. Preparem-se. Claquete. Cena 7, tomada 1. Ação. Você precisa mesmo ir? Já é quase meia-noite. Eu não tenho medo. Seu pai ainda acredita que eu descendo de uma família de vampiros. Você não deve levá-lo a sério. Ele ainda acredita nas velhas superstições de nossa terra. Ao bater da meia-noite, o vampiro ataca. Nisso deve acreditar. Só o que sei é que eu te amo. Adeus, meu adorado. Corta! Ok, a próxima cena será na porta de casa. Seu monstro! Nojento! Pô, é apenas uma representação, não precisa ser assim tão realista. Os vampiros, sua família e espécies. Seja um doador de sangue. Pode escolher um deles. Pode deixar que eu escolho.
Bom dia, senhor Anderson. Bom dia. Quais as cenas de hoje? 24, 25, 63, 89. Nenhuma com a casa? Não, senhor. Ótimo. A senhora Linder já chegou? Sim, senhor. Ela está ali. Carla, eu queria me desculpar pelo que houve ontem. Eu já fiz muitos filmes do gênero, mas eu nunca mordi uma das minhas atrizes antes. Eu não sei o que deu em mim. Trate de ficar longe de mim. Carla, por favor. Estou perdoado. Está muito bem, Paul. Mas vai lhe custar um jantar. Um jantar em minha casa regado com champanhe. Se me prometer que estarei a salvo com você. Como jamais esteve. Obrigada pelo jantar maravilhoso. Minha querida Carla, era o mínimo que eu podia fazer nestas circunstâncias. Deixe-me encher sua taça. Obrigada. Um bom retrato, não acha? Não. Oh. Não lhe faz justiça. Santo Deus. O que foi? Olha, ouça só isto. Fogo destrói loja das fantasias. O fogo começou... As autoridades, investigando a origem do sinistro, descobriu no porão do estabelecimento um ataúde contendo o corpo de um homem idoso, e não se sabe quando morreu, mas estava muito bem preservado. E acredita-se que tenha sido morte natural. Von Hartmann. Quem? O homem de quem comprei a minha capa. Estava fechando a loja e precisava passar a capa para alguém. E esse alguém fui eu. Do que é que você está falando? Olhe, mostrar do que estou falando. Disto. Eu pedi a ele uma coisa autêntica. Ele garantiu que ela era autêntica. Aquele homem era um vampiro. E esta era a capa dele. Ele teria que passá-la alguém antes de morrer. Para que seu espírito em constante busca de sangue pudesse descansar. Eu entendo dessas coisas. Li muito a respeito. Foi por isso que te mordi ontem à noite. Foi por isso. Com licença. O que é que você vai fazer? Eu vou queimá-la. Ora, essa francamente, ora, olhe. É apenas uma capa antiga. Eu a vesti ontem à noite e me transformei num vampiro. Oh, que tolice. Vista, prove a si mesmo. Não. Olhe as horas. Quase meia-noite, hora das bruxas, tudo pode acontecer. Paul, acho que você está com medo. Eu? Com medo? Ora... Prove a si mesmo, Paul, que não passa de uma superstição. Vamos, vista. Está bem. Mas devo avisá-la. Não serei responsável pelo que acontecer. Compreendo. Espere um pouco. Esta não é minha capa. Não. A sua é esta. Carla. Carla, não. Carla, não. Não, Carla, se vestir isso vai virar um vampiro. Carla, Carla. Carla, por favor. Nós esperamos tanto tempo para que você viesse a ser um de nós para sempre. Bem-vindo ao nosso clube.
Não, Carla. Carla. Não, Carla. Não se aproxime de mim. Não. Não. Carla. Você deve estar brincando. Como pode crer nessa história maluca? Eu disse que poderia aborrecê-lo. Eu quero ver essa casa. Por favor, me entregue as chaves. Espere até amanhã cedo. Nada lhe acontecerá se for acompanhado. Não, eu quero ver a casa ainda hoje. Uma pergunta, se me permite. Em seu trabalho, daria outra chance a alguém... alguém que tivesse possibilidade de cometer outro crime? Nenhum crime deve ficar impune perante a lei. Pois estará dando uma nova chance àquela casa, se for sozinho. As chaves, por favor. Você ouviu o que aconteceu lá? Será que não entendeu o mistério ainda? As chaves, por favor. Ainda acho que seria melhor esperar até amanhecer. Terá que usar luz de vela. Eu sei o que estou fazendo. Sabe?
Talvez agora você já conheça o segredo desta casa. Exatamente. Ela reflete a personalidade daqueles que a habitam e se adapta a eles. Ela logo será alugada de novo. Talvez você goste dela. Não há motivos para temê-la, se tiver a personalidade certa. Pense no assunto.